Olá, gente boa, gente amiga, tudo bem? Eu sou Darlan Silva, repórter. Estou aqui na delegacia em Tutóia. Isso mesmo, hein? Departamento de Segurança de Polícia, Polícia Civil. E eu vou começar com o delegado regional, Dr. Fontenelle. Doutor, o que está acontecendo aqui na cidade de Tutóia? Nós estamos observando uma movimentação. Será que é o que o pessoal está falando? Paz, o que tem a ver com a paz? Fala pra gente sobre isso. Só uma pequena correção, sou delegado regional, mas em Codó. O delegado regional aqui é o Barreirinha, do Dr. Cristiano. Não só em Tutóia, né, como em várias cidades aqui do estado do Maranhão e também em vários outros estados do Brasil, está ocorrendo uma operação do Ministério da Justiça, né, a Operação Paz, e ela visa fazer a investigação de crimes violentos letais intencionais, né, basicamente homicídios, latrocínios, que tem ocorrido nesses estados, e também tem um foco para tentar acessar essa atividade criminosa, reduzir os indicadores de violência, né, tentar dar um pouco mais de paz à população dessas localidades, né. Aqui no município de Tutóia, agora a gente tem umas equipes, né, também como em outras cidades do estado, e há esse deslocamento de policiais exatamente voltado para esse foco, né, que é a redução e a redução de indicadores e a atuação desses crimes violentos. Tá aí, meu amigo, minha amiga, pode ficar tranquilo que a Operação Paz está sendo realizada em todo o Maranhão. Parabéns à Polícia Civil, à Polícia Militar, que está em parceria. E o mais importante de tudo, tranquilo, tranquilo. Operação Paz está em ação, não é isso? A gente está tentando aí, né, na medida do possível, fazer as diligências necessárias para fazer a elucidação desses crimes, garantir um pouco mais de sossego à população, apesar da situação que a Polícia Civil se encontra. Tá aí, minha amiga, meu amigo, um abraço para o senhor Fontenelle, doutor Fontenelle, muito obrigado, e a polícia continua trabalhando. Tchau, tchau.